quebrou. Comprar outro. Comprar outro também. É. É. Yeah. Tá disposta, correndo sozinha por aqui. É o perigo, né? Ainda mais sendo mulher. No mínimo uma delegada aí. Deve estar com uma quadradinha guardada ali. Deve estar com uma Glock guardadinha ali intocada. Não vi isso aí não, ok. Isso é um quartel. Vai ser um quartel aí? Yeah. Impressionante, né, bicho? Quando o cara passou uma semana sem pedalar e a perna sente, né?